Olá, querido irmão, querida irmã, sejam bem-vindos a mais um Minuto de Fé. Eu sou o Padre Rodolfo Camarota e é uma alegria estarmos juntos partilhando também o Evangelho de Jesus, sua palavra, esta palavra de salvação para todos nós. O Evangelho de hoje está em São Marcos, no capítulo 10, versículos de 28 a 31. Pedro começou a dizer-lhe: "Eis que deixamos tudo e te seguimos." Respondeu-lhe Jesus: "Em verdade vos digo, ninguém há que tenha deixado casa, ou irmãos, ou irmãs, ou pai, ou mãe, ou filhos, ou terras por causa de mim e por causa do Evangelho, que não receba, já neste século, neste momento, 100 vezes mais casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e terras com perseguições, e no século vindouro a vida eterna. Muitos dos primeiros serão os últimos, e dos últimos serão os primeiros." Querido irmão, querida irmã, esta é para nós palavra de salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje, meus irmãos e irmãs, nesta terça-feira, dia 30 de maio, estamos praticamente concluindo esse nosso mês de maio, mês mariano, dedicado a Nossa Senhora. Recordávamos muito intensamente neste mês Nossa Senhora de Fátima, padroeira também da Rede Vida, Maria que permanece com fidelidade diante do projeto de Deus, da vontade do Senhor. E por isso a palavra, através do apóstolo Pedro, a palavra diz sobre esta fidelidade, não é? O Senhor recorda a nós na sua palavra que nós vivemos para a eternidade, nós vivemos o nosso hoje também preparando a nossa salvação. Mas a promessa de Deus, do seu amor, da sua providência, não é só para depois da morte do nosso corpo. O reino já começa e acontece aqui. E por isso São Pedro lembra o que Jesus havia dito, de que aquele que é capaz de renunciar o que precisa para escolher aquilo que é de Deus na sua vida, esse já recebe aqui 100 vezes mais aquilo que precisou abrir mão. Então é bonito perceber que Deus cuida de nós de uma forma providencial já no hoje. Tudo aquilo que você escolher neste dia viver com o Senhor, todas as coisas que você desejar honrar a Deus na sua vida, agora, nesse instante, enquanto partilhamos esse Evangelho, Deus já colocará sobre a sua vida, diz a palavra, e aí você acredita, se você quiser, 100 vezes mais, tudo aquilo pelo que você escolheu de Deus. Então, lembremos isso, a gente não faz uma troca com o Senhor, mas Deus é justo, fiel e misericordioso, e por isso não deixará de abençoar, de cuidar, de conduzir a nossa vida. Diz a palavra que ainda que a gente escolha todas as coisas em meio às perseguições, não nos esqueçamos que Deus estará cuidando de nós e honrará também cada instante da nossa fidelidade. Que nesse dia o Senhor Deus Todo-Poderoso te abençoe e te guarde. O Pai, Filho e o Espírito Santo. Amém. Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando com a gente. 0 Operadora 11 4200 8080.